Falo, meu mano, eu vou ter que escrever seu nome na camisa pra você achar o caminho de casa de volta ou alguém te indicar porque você <laughs> acredita em cada bagulho, mano. Entendeu? É sério, mano. O momento que a gente tá vivendo, você me perguntou como é que você tem esperança. Tá ligado? Eu tenho esperança porque o Bolsonaro não é um presidente, mano. O Bolsonaro é um sequestrador, tio. Ponto final, mano. Oh, mano. Esse aqui não é o país do Bolsonaro, mano. Esse aqui é o país do Abdias do Nascimento. Sacou? Esse é o país da Ruth de Souza, mano. Esse é o país do Darcy Ribeiro. Esse é o país do Betinho que criou o Natal Sem Fome. Entendeu? O país do Mário de Andrade. O país do Machado de Assis. O país da Fernanda Montenegro. Entendeu? Porra, mano. O país do Silva Almeida. Tá ligado, mano? Porra, o país de tanta gente foda. O país da Alcione, da Bete Carvalho. Da Lélia Gonzalez. Entendeu? E agora, mano, a gente tem uma oportunidade de ouro. Já que crise se converte a é um momento para você mostrar seu potencial, a gente tá dentro de uma crise, tá com a crise dentro de uma crise. Mano, esse é o momento de nós provar que nós é melhor do que isso. Tem uma oportunidade de ouro do Brasil mostrar que ele é melhor do que isso, tanto agora quanto nas urnas no ano que vem. Sacou? Esse é o bagulho. Para mim, mano, sinceramente, eu acho que nós tinha que criar um grande movimento que trouxesse a palavra amor para a bandeira, tá ligado? Porque outros caras já tentaram fazer isso. Suplicy tentou fazer isso. Jardes Macalé tentou fazer isso. Sacou? Não conseguiram. Porque, mano... Enfim, o contexto não entendeu como isso era sério, como isso era urgente. A inspiração original para a bandeira do Brasil tinha a palavra amor, tá ligado? É? É. Ah, ah mentira que eu trouxe mais um. Que lindo. Deus mais te suado, abençoe. Mano. Mas esse tá ficando mais ralo já, hein? Vou <laughs> tá reutilizando sachê? esse moleque aí, ele, pô, ele me compreende ele me completa <laughs> eu gostei da mãozinha <laughs> você não lembra para trás criança ele me <laughs> é, a inspiração original é de um positivista francês um cara chamado Auguste Comte a frase inteira era amor por princípio ordem por base progresso por fim tá ligado a palavra amor foi suprimida e o que foi mantido foi ordem e progresso. Entendeu? Que é uma frase que, inclusive, pode ser interpretada como algo bastante autoritário também. É. Sacou? É. Parece algo bem militar, bem né? Bem militar. Sim. É, em algumas leituras que eu fiz, eu vi que tinha uma rapaziada que era contra a palavra amor permanecer na bandeira na época, porque achou que isso remetia à homossexualidade. Puta que pariu. Tinha essa ideia. Tá ligado? É, por que, que eu acho que é importante, mano, que a palavra amor vá para a bandeira? Porque o que a gente tá vendo aqui, hoje, nesse país, a gente enterrou mais de 530 mil pessoas, tá ligado? Mais de 530 mil famílias estão destruídas. Eu tava subindo aqui meu parceiro acabou de me ligar, mano. O irmão tá sendo entubado, ele vai ser entubado e o filho faleceu hoje. Meu Deus, cara. Sacou? Qual é a magnitude dessa destruição? Se coloca no lugar desse irmão tá ligado? A gente chegou no lugar onde a gente chegou por um triunfo do ódio, mano. Tá ligado? Um ódio, um separatismo, um pensamento fascista. Entendeu? Só que chamar de fascista nem faz efeito mais. Passa batida. É, Qual que é virou... o antídoto pro ódio? O amor. É o amor, irmão. A palavra amor precisa entrar na bandeira do Brasil. Não porque a gente é um povo paz e amor, a palavra amor precisa entrar na bandeira do Brasil porque todas as vezes no futuro nas quais a gente olhar e se perguntar por que, que o amor entrou na bandeira do Brasil, a gente precisa lembrar que a ausência do amor como política pública custou a vida de 530 mil pessoas que era seu amigo, sua namorada, meu primo, vizinho dele, sacou? Esse é o bagulho. Caralho. E é por isso que eu tenho esperança. Eu isso. nem sabia que tinha amor na na, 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 na bandeira. Na origem né, é, da na parada. Na origem da parada, mano. E por que, que tiraram? Meu Deus. Hoje em dia, se tivesse, ia fazer muito sentido. Eu talvez nem teria. <coughs> na verdade, eu acho que tudo tem o seu momento. Eu acho que deveria ter desde o primeiro momento. Só que eu acho que esse é o momento de haver essa mudança. Entendeu? Porque agora, simbolicamente, o amor, o lembrete da importância do amor, inclusive dentro das políticas, é um monumento à vida de todas essas pessoas. Porque qual é a proporção desse monumento? O, os Estados Unidos fez aquela guerra no Vietnã, eles perderam. O que, que eles fizeram? Um monumento em nome de todas as pessoas que foi morta naquela ideia de Jerico, que foi querer invadir o, o país dos outros. Uhum. Tá que é um bagulho que os cara faz pra caralho. entendeu? Todos os lugares, se você vai no os campos de concentração na Alemanha. Tá lá, né? Tá lá os nomes, os campos de concentração estão de pé. O bagulho não tá de pé para as pessoas ir lá tirar selfie. Tá lá para lembrar, né? No TikTok. Tá lá porque todo dia, mano. Quando as pessoas passam naquela cidade, quando elas passam na frente daquilo, elas vão lembrar, mano, o ser humano pode ser um animal muito ruim. Tá ligado? A gente não pode se esquecer disso. Entendeu? Se a gente não criar um monumento visível a todos, e um monumento visível a todos é a bandeira. Entendeu? Não a estátua que você tem que vir para São Paulo para conhecer. Se a gente não cria um monumento visível para duzentos e poucos milhões de pessoas, cai no esquecimento. E a melhor forma de repetir as tragédias da história é esquecer elas, Entendeu? Essa que é a brisa. Eu Caraca, falei disso, eu falei disso brisa recentemente. Brisa da hora, de mano. tipo dos campos de concentração é, ainda Oi, estarem melhor. lá, da, da galera saber. Tipo assim, não é, pra, não é pra você ir lá e falar assim: ó lá, era foto. aqui, ó o trenzão. Não, não é essa fita. Pô, rolou o que rolou no Carandiru. Os caras foi construir um parque em cima e. Sacou? E é isso mesmo, tá ligado? A gente soterra, irmão, nossas tragédias. A gente não tem um museu da escravidão, mano. O, bar, o Brasil tem mais tempo como um lugar escravista do que como um país. Do que como uma república. Entendeu? O Brasil, enquanto república, nasce em 1889. Antes disso, era um império escravista, tio. Entendeu? E a gente simplesmente não, é. não tem um monumento que mostre a proporção da destruição que foi causada por esse lugar que a gente chama de nosso. Não tem, mano. Sacou? Mas, agora eu gostei da ideia da bandeira, mas como que isso seria realizado? Já ideia, existe ideias, existe projeto, existe algo. O Suplicy tentou fazer isso, o Jardes Macalé tentou fazer isso. Até tentei ligar pro Suplicy o mês passado, mas não consegui falar com ele. Acho que a gente tem que fazer isso. Acho que a gente tem que encampar essas ideias aí, mano, e levar o bagulho. O Jardis lutou muito por isso. Com certeza ele, ele, inclusive, eu acho que fez o povo o olhou e disso. falou: ah, mano, que. Eu acho que a gente também tava embebido num outro momento. Tava é, afundado num outro momento. Entendeu? A própria ideia, por exemplo, do que é ser homem, essa ideia homofóbica que fez com que a o amor te fosse suprimido da bandeira, tá ligado? Essa ideia também não é tão forte hoje. Hoje tem um pensamento que pode contrapor isso. Sacou? E eu acho que a força de tudo isso precisa ser usada para erguer esse, esse monumento. Eu acho que com o que aconteceu, que, com o que ia tá acontecendo... A galera entende que o amor hoje é o que é a parada que é necessário Mas parece que é, que é cultural precisa, do Brasil, mano. tipo. Tem uma frase. Eu já tem. imagino falando, amor é a galera. Tipo, que like, porra de amor, vai se foder. Para de ser viado, é. Né? para de ser viado, é isso, porra tá de amor, amor. Na verdade, cara. mano, tem uma frase de efeito que eu não lembro de quem é, mano. E é uma frase foda. Que ela fala. Que. O amor, quando quer se fazer visível, ele se veste de política pública que produz igualdade. Entendeu? É isso, mano. Por isso eu acho que o amor tem que estar tá na bandeira com esse lembrete. Sacou? É, eu vejo que é uma parada cultural do Brasil de esquecer o que rola e não punir. Porque rolou a, a ditadura militar, mano. Se provou o que, o que aconteceu, tá ligado? E, e tem muita e, gente que nem sabe, viado. E passou batido, mano. Direito, Vai falar com a minha avó. Aí. Fala com a minha avó. E aí, como que era a ditadura? Você é louco. Ela me dá uma palestra de tipo assim, ó. Pelo amor de Deus. Não... E a molecada de hoje nem... Nem sonho, que porra foi essa? Porque ninguém pagou pelo que fez, mano. Você é? entendeu? Sim. N -n não tem nada, não tem nada. E nada. Quando, é que... Ó, eu lembro até hoje: um professor meu de geografia, ele quis fazer uma, uma peça na escola sobre a ditadura militar. Tinha o DOPS, tinha tudo. A diretora não deixou, viado. Por que que, foi, que, por que, que alegou o quê? Porque vai falar: não, meu, as crianças não pode saber disso, tá ligado? Vai ver. Vai lá pra Berlim, enfim. Vai ver. Se os caras não falam do nazismo desde cedo. Tá ligado? Porque a criança já desde o comecinho já. Você tem hora, que já entender, fala... irmão. Você tem que entender que, tipo, mano, o ser humano tem uma tendência ruim, mano. Tá ligado? Ele, ele pode sim produzir muita morte, parça. Muita morte. Entendeu? Olha o que aconteceu. Tipo, olha olha, a... olha o que acontece no Brasil, né, mano? Porque nossa cegueira pra tragédia que nós temos é absurda. E acho que é tipo assim 530 mil por uma única razão É muito simbólico Nossa. Mas não para um baile no Brasil Sacou? É tipo Ah, acontece né mano